Atiradores esportivos e colecionadores de armas, chamados de CACs. O texto prevê, por exemplo, o fim do limite de munição e a flexibilização do transporte de arma municiada, como explicou o presidente Jair Bolsonaro. Nós tínhamos direito a 50 cartuchos por ano, não passaram para 1.000. O pessoal do CAC não podia ir e voltar para o local de tiro com a tua arma municiada. Estamos abrindo no decreto essa possibilidade. Praça das Forças Armadas, com 10 anos de serviço ou mais, são as praças estabilizáveis, passam a ter o direito ao porte de arma de fogo. Para o presidente, o decreto não é um projeto de segurança pública, e sim a possibilidade de atender a uma demanda individual. Segundo o presidente, foram realizadas várias negociações com os setores envolvidos para se chegar a um texto final, mas tudo feito no limite da lei. Eu sempre disse, nas minhas andanças pelo Brasil ao longo dos últimos 4 anos, isso é pessoal meu, que a segurança pública começa dentro de casa. Salvaguarda o direito de que todos aqueles que são colecionadores, atiradores e caçadores, eles possam poder transitar livremente no Brasil. Para essa praticante de tiro esportivo, o decreto vai ajudar a reduzir a burocracia e aperfeiçoar o esporte no país. Às vezes é um ano e meio para a pessoa conseguir fazer parte do esporte. E isso vai fazendo que o brasileiro ele não consiga despontar lá fora.